Fala aí, galera, beleza? Então, bora jogar uma partida de Fortnite. Acho que eu vou uma ou duas, não sei. Mas bora, eu sou muito noob. Então, bora lá ver o que vai dar. Bora ver o que vai dar. Vou colocar na carteira. Na carteira, moleque. Azuteira. Galera, eu tô a fim de gravar um vídeo aí. Por aqui, ó. Toma. Se inscreva no canal e ative o sininho e deixe o like, por favor. Like. Galera, quero mandar um salve para o Chomedo Lino, para o Vinícius Luiz e Lucas Jun, William Yashiro. Deixa eu lembrar aqui. Ah, para o Bruno também. Bruno, parceiro bebê. Tantas pessoas da. Esqueço o nome. É normal. Cara, acredito. Que burrice é essa? Eita, mancada, muito errado. Então, bora jogar mais uma partida. Deixa eu dar uma olhada aqui pra eu ouvir quantos minutos, é isso, quantos minutos já foi, vamos ver. Cadê? 2 minutos, hein? Vamos ver, dependendo, eu vou 2. Quero gravar uns 5, 6 minutos. 5, 6, 7. Mais ou menos isso. Então, bora lá. Bora, galera. Entrem. Galera, no Fortnite. Vai ser rapidinho, tá? Agora. Sim. Certo. Agora tô mal no chute. Oh, cara. Agora eu vou sair.
Uma leve infecção. Droga. Ai, que ódio. Que ódio, que ódio, que ódio, que ódio. Bora, bora, sol. Mais um. Vamos ver. Se deu 5 minutos já. Deu 5 minutos, mas não deu 6 que eu falei. Então até 7 minutos. Então bora. Bora, vai dar mais uma.